tô de longe olhando o que ela faz com a raba. Eu tô de longe olhando o que ela faz com a raba. Eu tô de longe olhando o que ela faz com a raba. Senta concentrada, que tá concentrada. Se quer sentar concentrada, que tá concentrada. Se quer sentar concentrada, que tá concentrada. Se quer sentar concentrada, que tá concentrada. Eu tô no balão com o copão na mão e ela tá de longe chamando atenção. Tô no balão com o copão na mão e ela tá de longe chamando atenção. No balão, no balão, no balão. Ela joga o bundão no balhão, no balhão, no balhão. Ela joga o bundão no balhão, no balhão, no balhão. Ela joga o bundão no balhão, no balhão, no balhão. Ela joga o bundão. Senta concentrada, fica concentrada. Se quer sentar concentrada, fica concentrada. Se quer sentar concentrada, fica concentrada. Se quer sentar. Meu parceiro Danilo, boyzinho da hora, meu parceiro Cabeça Divulgações, abração pro meu parceiro Marcial Divulgações, Potência da Mídia, meu irmãozinho, Zói Divulgações, Fly Divulgações, estourou! Eu tô de longe olhando o que ela faz com a raba. Eu tô de longe olhando o que ela faz com a raba. De longe olhando o que ela faz com a raba. Senta concentrada, fica concentrada. Se quer sentar concentrada, fica concentrada. Se quer sentar concentrada, fica concentrada. Se quer sentar concentrada, fica concentrada. Eu tô no balhão com o copão na mão e ela tá de longe chamando atenção. No balhão com o copão na mão e ela tá de longe chamando atenção. No balhão, no balhão, no balhão. Ela joga o bundão no balhão, no balhão, no balhão. Ela joga o bundão no balhão, no balhão, no balhão. Ela joga o bundão no balhão, no balhão, no balhão. Ela joga o bundão. Senta concentrada, fica concentrada. Se quer sentar concentrada, fica concentrada. Se quer sentar concentrada, fica concentrada. Se quer sentar concentrada, fica concentrada. Abração pro meu parceiro Berguinho Cabaré, equipe dos Irmão Cabaré, meu parceiro Gui Divulgações, Neto Divulgações, estourou. Tamo junto, é o W. E se liga aí, galerinha do YouTube, se você quer contratar a Seda Daniel Saboia para o seu evento, os nossos contatos estão aparecendo agora na tela. Não esqueça de curtir esse vídeo, compartilhar e se inscrever no nosso canal. E para assistir o nosso tutorial passo a passo, o link está na descrição do vídeo. Então é isso aí, galera, até o próximo vídeo!